cara, eu preciso aprender a mexer com geladeira. Porque não faz sentido eu ir na casa do cliente para fazer máquina de lavar e depois chegar um outro prestador para fazer geladeira. Entendeu? E aí, Vou beleza. desenvolver esse conhecimento, Vou né? desenvolver esse conhecimento. Aí um dia eu tava conversando com a minha esposa, também estava lá comigo, a gente conversando. E aí, acho que a gente não era nem casado. Enfim. E aí eu falei, meu, toda vez que eu vou na casa do cliente, o cliente fala pra mim que eu preciso... Desculpa. Fala pra mim que ele precisa de um serviço de geladeira. Tá. Tá ficando meio estranho isso.